Obrigado, Viper, pelo Prime. Bem-vindo à família, mano. Oxe, o cara pausou e deixou o jogo. O jogo deixou eu sair? What the fuck? O que tá acontecendo? Ou é bug? Isso é hack ou é bug? Isso é bug. E agora? Que isso? A bola apareceu de um jeito totalmente diferente que tava. A bola tava tipo com o Mbappé na entrada da área e apareceu com o Theo Hernandes no outro lado.